pirates. Maybe they're nice pirates. Right. Prepara-te para uma aventura em que as fadas e os piratas vão virar do avesso a terra do nunca. Remember, right arm, left foot. Aye, aye. Look out! Fairies! Avast, ye swabs! Sininho, fadas e piratas. Sábado 4 de abril ao 12:40 no TVCine 3 HD. Fly!